Mímico Tagarela apresenta, por Guy de Monsapon, A Morta. Eu a amei perdidamente, e porque amamos, é mesmo estranho ver no mundo somente um ser, ter no espírito um pensamento único, no coração um desejo, na boca um só nome. Um nome que se eleva incessantemente, que sobe como a água de uma fonte no íntimo da alma, até a flor dos lábios, e que se pronuncia, que se repete, que se murmura continuamente por toda parte, como uma prece elegíaca. Eu não contarei a nossa história. O amor tem só uma, a mesma de sempre. Encontrei-a na vida e amei-a. Eis tudo. Durante 1 ano vivi de sua carícia, no aconchego de seus braços, embalado por sua voz, iluminado por seu olhar, aprisionado, envolvido, ligado a tudo que a manava de seu ser, mas de tal maneira que não sabia quando era tarde ou aurora, ignorava se era morto ou vivo, sobre a terra ou fora dela. E ela morreu. Como? Eu não sei mais. Ela saiu numa noite chuvosa, retornou encharcada e no outro dia tossiu por 1 semana. De cama, o que aconteceu? Eu não sei mais. Os médicos chegavam, receitavam, partiam, vinham remédios e uma mulher os ministrava. Suas mãos ardiam. Sua fronte estava úmida e quente. Tinha um olhar brilhante e triste. Eu falava com ela, ela me respondia. O que dissemos um ao outro? Eu não sei. Eu não sei mais. Eu esqueci de tudo. Tudo. E ela morreu. Eu ainda me lembro dos seus suspiros, tão fracos. Os últimos. A enfermeira murmurou apenas: "Ah." E eu compreendi. Compreendi tudo, dolorosamente tudo. Não soube de mais nada. Nada! Ouvi um padre dizer. Sua amante. Parecia que a insultava, pois já que ela morrera, ninguém mais tinha o direito de saber disso. Eu andei embora. Veio outro, muito bom, muito meigo. Eu chorei quando ele me falou sobre ela. Consultaram-me a respeito de 1000 coisas relativas ao enterro. Não sei de mais nada. Entretanto, recordo-me tão bem do caixão, do ruído das marteladas, prego a prego, de quando a encerraram lá dentro. E ela foi enterrada numa cova. Vieram poucas pessoas, alguns amigos. Fugi. Saí a caminhar muito tempo pelas ruas, depois voltei para casa. No outro dia viajei. Retornei a Paris hoje, quando revi meu quarto, o nosso quarto, o nosso leito, os nossos móveis, toda a casa onde ficara tudo o que resta de uma vida após a morte. Apoderou-se de mim uma mágoa tão intensa que tive necessidade de escancarar as janelas e precipitar-me na rua. Não podia viver no meio dessas coisas, dessas paredes que a encarceraram e que deviam conservar ainda em suas fissuras imperceptíveis átomos dela, da sua carne, do seu hálito. Eu pus o chapéu para sair e de repente, ao transpor a porta, passei pelo grande espelho do vestíbulo que ela mandara instalar ali, para se ver todos os dias, de alto a baixo, para ver se estava bem vestida, correta e elegante, das botinas ao arranjo dos cabelos, e me detive diante desse espelho, que tanta vez tinha refletido ela, tantas vezes que ainda devia guardar a sua imagem, imóvel, trêmulo. Fixei os olhos no vidro liso, profundo, vazio, que encerrara ela toda, que a possuíra tanto como eu.
como meu olhar apaixonado. Parecia que esse vidro nunca fora frio. Que saudade, saudades! Espelho doloroso e ardente, espelho vivo e horrível, que me faz sofrer tantas tonturas. Felizes dos homens cujo coração, como num espelho em que reflexos deslizam e se apagam, esquecem tudo o que contiveram, tudo o que se passou diante deles, tudo o que se contemplou em sua aflição e no amor. Saí torturado e alheado de mim mesmo, sem desejar, sem saber. Dolorosas lembranças. Pus-me a caminho do cemitério. Achei o seu muito singelo túmulo na simplicidade de uma cruz de mármore com algumas palavras. Amou, foi amada e morreu. Ela estava ali, ali embaixo, putrefeita. Que horror! Eu chorava, soluçava à luz de um sol de tarde, e assim fiquei muito tempo, muito tempo. Depois olhei em torno. Uns farrapos de noite enlutavam o espaço. Então um desejo bizarro, louco, um desejo de amante desvairado tomou-me avidamente. Quis passar a noite junto dela, a noite última, a chorar em seu túmulo. Mas me vieram pensamentos, iriam me expulsar. O que fazer? Ergui-me e comecei a errar pela cidade morta dos desaparecidos. Eu andava. Como é pequena essa cidade comparada à outra. A outra onde vivemos nós, os vivos. Todavia, como os mortos são mais numerosos que os vivos, precisamos de altas construções, ruas enormes, tanto lugar para as 4 gerações que ao mesmo tempo enxergam a luz do sol, bebem água da fonte, o vinho das vinhas e comem trigo dos campos. E para todas as gerações dos mortos, para toda a escala da humanidade vinda até nós, um pedaço de chão, quase nada. A terra se apodera deles, o esquecimento apaga as lembranças dos seus rostos. Adeus. Ao fim do cemitério habitado, vi, de repente, o cemitério em abandono, onde os defuntos ressequidos de velhos acabam por se confundir com o solo, onde as próprias cruzes apodrecem e onde serão amanhã enterrados os que vierem por último. Viceja de rosas silvestres, de ciprestes vigorosos e negros, um jardim triste e magnífico, nutrido pela carne humana. Estava só, inteiramente só. Apoiei-me a uma árvore verde, escondi-me entre suas ramagens pesadas e sombrias e esperei, agarrado ao tronco, como um náufrago sobre os destroços. Quando abaixou a noite escura, muito escura, deixei meu refúgio e comecei a caminhar mansamente, a passos lentos e surdos sobre essa terra cheia de mortos. Andei a esmo muito tempo. Eu não a encontrava. De braços estendidos, olhos escancarados, tentando, tateando as catacumbas, com as mãos, com os joelhos, com o peito, errava sem a encontrar. Tocava, apalpava como um cego à procura de um caminho, apalpava lajes, cruzes, grades de ferro, coroas de vidro, coroas de flores mutiladas, tateava nomes, correndo meus dedos sobre as letras. Que noite inacabável! Nem uma réstia de luar, que noite! Tive medo, um pavor alucinante. Nesses caminhos estreitos entre as fileiras de túmulos, sempre túmulos e mais túmulos à minha volta, além, mais além, por toda a parte, túmulos. Sentei-me sobre uma sepultura.
Não podia mais andar, porque meus joelhos vergavam de exaustos. Ouvia meu coração bater. Ouvia outro ruído também. O que era? Um ruído confuso, inexplicável. Vinha esse ruído no meu cérebro alucinado? Uma noite impenetrável ou da terra misteriosa adubada de cadáveres humanos? Olhei ao redor. Quanto tempo fiquei assim? Não sei. Eu estava paralisado pelo terror, desvairado de espanto, quase a desfalecer, quase a morrer. De súbito, tive a impressão de que a laje da tumba em que eu me sentara se movia. Movia-se como se alguém a levantasse. De um salto, precipitei-me sobre o túmulo próximo e vi. Sim, eu vi a pedra erguer-se lentamente. Surgir dela um esqueleto nu que empurrava-a com os ombros. Via muito bem. Eu via tudo. Não obstante a escuridão da hora, pude ler sobre a cruz. Aqui repousa Jacques Olivan, o morto aos 50 anos. Amou os seus. Foi bom e honesto, e morreu na paz do Senhor. Agora o morto lia também as coisas gravadas na lápide tumular. Tomou depois uma pedra pontiaguda e pôs-se a raspar com cuidado o epitáfio. Apagou-o lentamente, cravando a órbita vazia no lugar em que estava escrito. E com a ponta do osso que fora seu indicador, escreveu em letras luminosas, com essas linhas que as crianças riscam na parede com um pirilampo vivo. Aqui repousa Jacques Olivan, morto aos 50 anos. Abreviou com crueldade os dias de seu pai, de quem desejava herdar. Maltratou a esposa, atormentou os filhos, traiu os seus vizinhos, roubou o quanto pôde e morreu, miserável. Terminando, o morto ficou a contemplar a sua obra, a sua vida, e eu vi, voltando-me, que todos os túmulos se abriam, que todos os cadáveres os deixavam, que todos apagavam as lisonjas escritas pelos parentes na pedra funerária para restabelecer a verdade. E vi que todos tinham sido carrascos do próximo, odiosos, hipócritas, mentirosos, caluniadores, invejosos, e que haviam roubado, traído, praticado os atos mais vergonhosos, mais abomináveis. Todos estes bons pais, estes maridos fiéis, estes filhos dedicados, essas donzelas castas, esses comerciantes probos, estes homens e estas mulheres irrepreensivelmente honestos, hipócritas, escreviam todos ao mesmo tempo no pórtico de sua morada eterna a cruel, a terrível e santa verdade que os vivos sobre a terra ignoravam ou fingiam ignorar. Eu lembrei-me dela. Eu lembrei-me de que ela devia também arriscar a sua legenda. Já sem medo algum, correndo por entre as covas abertas, pelos mortos, por entre os cadáveres, precipitei-me para onde com certeza a encontraria. E sobre a cruz de mármore, onde antes se lera: amou, foi amada e morreu, eu lia agora, saindo um dia para atrair o seu amante, adoeceu sob a chuva e morreu. Parece que, ao raiar do dia, levaram-me inanimado da beira do túmulo.